queridos, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal aí. Eu peço encarecidamente que vocês comecem a me seguir, comentem e vamos nessa, vamos. Fala, meus queridos, estamos aqui no condomínio Velage para mostrar esse belíssimo apartamento, todo mobiliado, tá? Todo ele mobiliado, começando aqui por essa belíssima cozinha. Vocês podem ver, nós temos aqui os elétricos de ótima qualidade. Temos essa porta de vídeo ambiente, né? Aqui temos a lavanderia, a secadora. Então, belíssimo imóvel aí que entra, imóvel que entra na nossa cartela, né? Mesa com tampo de vidro, quatro lugares, aqui sala, aqui o painel da TV, olha que legal aqui, toda essa bancada aqui em brise, e também eles aproveitaram, né, fazer essa bancada estendida para usar na cozinha. Esse brise aqui dá um ar de modernidade, né? Dentro da casa, e ficou bacana esse espaço aqui. Aqui nós temos esse canto gourmet, né? Ali pode ver uma parede embutida com a churrasqueira e uma ampla janela aqui com vista para a cidade, né? Não sei se conseguem ver daí, acho que não dá. Agora eu vou mostrar para vocês aqui os quartos, né? Eu gosto muito, né, esses espelhos, né? Nesses ambientes, porque dá uma amplitude. Aqui nós temos esse 3D. Vamos lá. Banheiro social. Lembrando, dois dormitórios, uma suíte. Um dormitório muito bonito, roupeira, a cor bacana pra caramba. Olha aqui, gente, vamos logo na entrada, esse brise aqui vindo no ambiente. Aqui é a suíte, então nós temos aqui a suíte, banheiro, chuveiro, um espetáculo, misturador também, que é mono, né? Aqui tá o quarto da suíte, lembrando, todos os móveis sob medida, né? Nós temos aproximadamente aqui 75 a 80 metros quadrados de área utilitária e um box de garagem, né? Então, fica aí essa belíssima oportunidade. Valor 820 mil, tá? Mobiliado 820 mil em Torres. Bem que eu tô esperando você aí. Fala, meus queridos, muito obrigado por assistir até o final desse vídeo. E em breve nos vemos nos próximos, né? E lembrando mais uma vez, fortalece o nosso canal aí para a gente continuar trazendo conteúdo para vocês. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.